E aí galera da Tudo Games, já faz um tempinho que eu não gravo nada. A última gravação que eu fiz e deixei rolando no grupo foi a da Bomberman 93 do PC Engine. E eu quero gravar essa Cadillac aqui, eu quero fazer essa gameplay aqui, mas essa Cadillac aqui é hackeada. Essa Cadillac você aperta Start, troca de personagem, inclusive tem um personagem extra, que é a que a gente chama aqui no bairro de Walter, que é inspirado naquele primeiro mestre que a gente enfrenta. É bacana o jogo. Tem um botão, acho que é o botão C, terceiro botão que a gente escolhe, que joga feito uns mísseis, alguma coisa assim do tipo. É bem bacana, é bem bacana. Eu vou deixar o link do emulador que vem com a ROM hackeada do jogo dentro. Então vai ser filé para baixar. Eu vou colocar através do 4shared. Vou pegar esse arquivo que eu tenho e colocar pro 4shared para quem quiser baixar. Beleza? Então, sem muita conversa, vou só minimizar aqui minha tela e vamos começar o jogo. Deixa eu apertar aqui. Isso. Pode escolher qualquer um personagem, a gente vai trocando à medida que vai ficando, tá ligado? É bom porque às vezes a gente gosta de jogar com tal personagem, mas só que tal parte é difícil, aí o cara vai escolher o Jack ou o Mustapha pra resolver, né? Essa parte aqui, ó. Pronto, vai. Eu tô jogando num controle. Eu fui jogar no arcade de cola, não consigo me acostumar. Arcade de cola é fogo, velho. Ó, eu vou apertar Start, vou mudar o personagem. Vamos lá. Eu vou ver se eu divido em duas partes. É controle, mas você jogar, viu? Você jogar no controlezinho, viu, meu filho? Só a 12 que é infinita. Caramba. Ó pra aí, bicho. Toma nojento. Vê a resenha. E agora? Agora nada. Vamos, Walter. Eu chamo de Walter, mas ele tem outros nomes, né? Vamos lá, mestre. Mestre. Ele tá lá como messa ainda, né? Messa. Pelo menos é o jeito que eu chamo. Vamos lá, dinossaurinho. Isso, derruba ele. Gira. Gira que esse bicho é traiçoeiro. Guria. Pronto. Pronto. Joga ele pra lá. É você dá os mesmos golpes que você daria jogando normal. Dois pra frente no soco, ele. Tenta dar os golpes assim, ó. E tira onda, cara. Tira onda. Ele joga pro lado. Pelo menos isso eles trataram de colocar. Gira de novo. Isso, gira. Isso, tira onda. Tire onda. Vê que beleza. Isso. Oxe, meu irmão. E é, eu giro logo. Girei logo. Eu dedico essa gameplay ao meu amigo noiado, Thiago Torres, ó. Até o webcam eu coloquei do jeitinho que ele gosta. Ele vai sacar aqui. Essa foi pra ele. Vamos lá pro próximo estágio. Jogar um pouquinho com o Walter, né? Só pra ver esse personagem aí que colocaram extra. Claro que tem umas falhinhas e pá. Vem pra cá. Olha. É, aqui escondido entre as árvores tem. Como é o nome? Tem joias, né? Grana, joias. Depende. Tá caramba. Ele tem hora que grita como um, grita como o outro.
Se ele pegar em cheio, né? Aí pega o golpe completo. Se pegar pela ponta, aí não pega, olha. Aquele pulinho que ele dá seguro, né? Gira pra soltar a arma. Guriar. Cara, eu não consigo mais me acostumar a jogar em bancada de colo. Não tem jeito, velho. Eita, peguei sem querer, bicho. Vai ser resenha. Um mestre enfrentando o outro, né? Vamos lá. Se eu tivesse paciência, eu até levava o outro, mas pra mim não vale tanto a pena não. Matar na porrada mesmo. Vamos embora. Um já foi, o outro também. Ah, ainda tem esses otáguios aqui. Vamos lá. Vamos lá. Stick. Good. Aí agora munição. Joias. Isso. Gira pra pegar alguma coisa. Eu posso carregar alguma coisa dessa? Pode. Ó, ó a resenha, ó a resenha. Pense. Joga pra lá. Um mestre enfrentando outro. Eu tô gostando de jogar com ele pra ver um mestre, né? Enfrentando outro mestre. Vai. Olha ele, doidão. Leva a bala, nojento. Olha, pensando que ia me acertar. Ele tinha certeza que ia me acertar. Tome cheio, safado. Olha, só levando na cabeça. Leva mais. Mais ainda. Toma. Eita, acabou a bala, velho. Eita, gira, mas menino, ficou tonto. Eita caramba, quase que eu levava. Bora, mim. Oxê, quer tirar onda? Bora, meu irmão. Eita, poxa, vacilei. Vacilei, posso pagar por isso. Vacilei e posso pagar por isso. Não vou pagar mais. Mas menino, joga essa bexiga dessa faca, idiota. Tá, poxa, guria. Eu vou procurar dividir isso aqui em duas partes. A primeira parte, pelo menos até o quarto mestre, o Slice, né? Aquele cara do bumerangue. Aí quando eu matar ele, aí eu fecho e continuo a segunda parte. O ruim é que isso é ruim, né? Isso é ruim de arcade. Aí não tem como botar pausa. Mas tem nada não. Tem aquele momento quando você passa do mestre que dá uma. Que passa uma historinha. É aquele momento ali que eu dou. Ó, já trocou o Walter. O Walter já tá de outra cor. Eu quero ver as resenhas. Ó, quero ver ele agora aí. Ele vai dirigir mesmo? Oxe, ó a resenha, velho. É cada um. Eu não posso trocar agora, não. Se eu tentar trocar de boneco. Olha, tá vendo que um dos nomes dele é Walter, ó. Por isso que a galera aqui se acostumou a chamar ele de Walter. Pelo menos eu e um amigo meu a gente chamava ele de Walter. Pelo menos quando a gente jogava antigamente nos fliperamas, um ficava. No volante até a parte que chegava de enfrentar o mestre. Aí o outro ia, né? E enfrentava o mestre. Era dividido em duas partes. Uma pegar as besteiras e passar por cima dos caras. E a outra
de pegar o mestre. Matei ele no carro mesmo, ó. Giradinha. Só falta um mestre pra gente acabar a primeira parte. Episódio 4. Jack's Garage. Garagem do Jack. Garagem. Isso joga pedra. Gira, gira. Vamos jogar um pouquinho com Mustapa. Mustapa é o melhor, velho. Essa arma é infinita, viu? Se eu não tiver enganado, é. E eu vou aproveitar se ela for infinita mesmo. Oxi, lascaram. Se lascaram, porque eu não vou. Eu não vou brincar, não. Bora. Vai ser bala. Eita caramba. Ixi, foi bom. Bora. Matando tudinho. Ó, o Walter ali. Ó. É Walter o nome dele. Tá vendo que é Walter? Bora, nojento. Eu fiz uma merda agora. Eu perdi a arma. A fela da. Essa também não acaba, não. Boa. Eu vou tentar usar ela. Pra matar o mestre só na balinha. É uma brincadeira, pô. O cara já zerou isso 200 mil vezes. Vamos brincar um pouquinho. Sem estresse. Tá vendo? Vamos brincar. Ó. E o cara fica com arma infinita só aquele estágio aí depois, entendeu? Mas se eu pegar arma infinita naqueles lice, velho. Ô, meu irmão, perdi a arma. Ah, fela da gaita. A pelavis. Vai, joga essa bosta aí. Olha pra aí. O meu sangue, boy. O meu sangue, bicho. Safado, mas acho que vai ter uma 12 ali. Aí eu administro, tá ligado? Eu tô jogando no joystick. Eu fui jogar com arcade de cola. Levei uma surra, velho. Tá ruim de apoiar. Ô, meu pai. O gordo vai soltar uma 12. Aí é com ela que eu mato o mestre. Não, não era o gordo, era um desses caras aí. Vai soltar a bexiga da 12, não é, meu filho? Soltou, não. Ferrou. Se esse rifle não acabar a bala, melhor ainda. Eu saquei que não ia acabar a bala. Melhor, melhor. Eu fui esperto agora, viu? E eu descobri que não ia acabar a bala, ó. Facinho, ó. Vai fazendo esse esquema Knights. Aí você vai conseguir matar. Facinho, ó. Dois. Matei. Resolvido. A gente acaba a primeira parte aqui. Pra começar a segunda parte. Beleza? Então a gente vai ficando por aqui. E até a segunda parte desse detonado. Fui.